Mano, segura da MD10, não é fácil. Ó, pera aí que vai cancelar essa configuração agora de quem tá no jogo. Tem que esperar ele começar o jogo, aí você consegue mexer. É. Deixa eu ver o que pode ser. Ah, tá, qualidade. Essa mina do KB aí é coreana, é isso? É, coreana. Precisamos resgatar o... Ó, vamos lá, arruma rapidão. Tá de dia, ainda fica mais fácil. Mas ó, vai lá, gráficos, aí coloca... O meu tá personalizado, alta qualidade, anisotrópico 16x. Nível de detalhes, o meu tá no ultra. Se quiser deixar no alto pra ganhar uns FPS, eu vou inclusive mexer o meu, que vou botar pro alto. Sombreamento alto, contraste alta qualidade, reflexos alto, aí oclusão de ambiente. Eu tô usando HBAO+. Ah, igual o meu. Tá, aí efeitos na lente, você pode, se você quiser, até desligar. Ligado. Profundidade de campo desliga também. Inserção em 10 segundos. E anti-aliasing em FXAA. Tá igualzinho a sua. Então é seu monitor, nego. Arruma as config do é, vai nas config personalizadas do monitor e coloca umas config de FPS. Tem alguns monitores que tem preset pra FPS, senão é só você dar uma aumentadinha no brilho, diminuir um pouquinho o contraste. Aumentar um pouquinho a saturação ajuda também. Dá uma olhada aqui. Deixa eu passar esse aqui aí. Tá, mais um mapa que eu não conheço. Que é um parque isso? É um parque, mano. Esse aqui é o último DLC que teve. O mapa é bonito, é uma merda de jogar isso aqui. Oi? Foram dois mapas no último? Não, esse é da penúltima, desculpa. A última foi a da torre. Mas eu não gosto muito desse mapa, se eu honesto não, mano. Ih, já viu um... Um Legion aqui. Eu não enxergo nada, eu olho pra dentro e não vejo nada. Os caras trocaram o kill aqui. Hora da concussão. Faça suas orações. Atirando granada de PM. Caralho, mané. Não consegui entrar aqui não. Deixa o monitor aqui porque tá tenso, cara. Fodeu. Na real, preciso comprar um monitor novo também. Tem que dar a volta. Beleza, tá nice. Sério que eu pisei no espinho do lado de fora do mapa? Caralho, é a primeira vez que o vídeo me countera, mané. Puta que pariu. Vamos aí no Fax, vamos brilhar, porra. Precisa enxergar primeiro, aí eu brilho. Literalmente, né? Vamos ao brilho do monitor. Eu acho que eu dei uma melhorada. SOS rola hoje? Pode rolar mais tarde. Você baixou o SOS, não baixou no Fax? Baixei, tô baixado aqui. Pô, demorou. Talvez depois dessa aqui role um SOS, eu no Faxinho. Na Ilha da Traição. Que maneiro. Pra manter o refém em segurança, fortifique a sala. Nossa, por que que... Holy... Na real, Patinho, sabe o que eu tô achando que é? Fala tudo. A config da minha placa de vídeo, cara. Eu troquei ela essa semana, tá ligado? Ah, pode ser. Entendeu?
Mas você não conseguiu nem pelo monitor aí dar uma melhorada? Cara, eu fico meio esbranquiçado agora. Não tá resolvendo, tá ligado? Melhorou um pouco, mas tá muito escuro ainda. Câmera ativada e a porta. Deixando uma mina. Comunicado, os inimigos têm a localização do refém. Nossa, eu não soltei o colete aí. Boa, no facto. A minha função é a mais simples do Rainbow. É só clicar no botão. Da puta. Nossa, é muito ruim não saber de onde os caras vêm, velho. É pior que esse mapa aqui, mano. Os dois mapas novos, joguei pra caralho, ainda não peguei esse esquema deles. Olha, a gente reclamava do Rio, né, velho? Não, favela era maneiro demais. E eles tiraram favela. Ah, é? Tiraram do jogo, falaram que o mapa que tava quebrado. Não, mas... pra jogar casual de boa. É, mas tiraram do casual também, mano. Tiraram do jogo, falaram que tava quebrado o mapa, que iam arrumar e depois voltava. Vamos ver, né? Que? Já estão botando uma pressão, velho. Hackearam as câmeras. É? Aí. Quebrei a minha aqui já. Aí trollou. Olha essa aqui. Tô vendo o inimigo. Primeiro andar. Ah! Que ódio. Olha o escudo do arrombado, todo estourado. Quer ver que levou o escudo dele e não matei ele? Ai, caralho. Ah, tô indo do outro lado também. Possível isso aí. Dá pra ganhar, é só tirar a cara. Faltam 10 segundos. Aliado restante. Não morre, não, pra cara! Eu só fico parado, querido! Ai, caralho, era só o cara ficar parado, velho. Holy. Dois a zero, os caras vão começar a marotar, hein, no Fox, fica ligeiro. Uhum. Os caras vão ficar correndo pelo mapa, abrindo janela, é uma tortura. Perguntar, Discord é só pra PC e celular ou dá pra instalar no videogame? Vander, é só PC e celular, mano, né? Eu não sei se tem pra videogame não, mas creio que não. Mas aí o que tu pode fazer é instalar no celular, combinar com seus brother e tipo, não usar os VoIPs do videogame. Os VoIPs do videogame são muito ruins, mano. Aí você fica pelo celular com um fonezinho. Mano, fone de celular mesmo. Trocando ideia com os caras e funciona mal bem no celular, mano. E aí, Gilzinho, dá um abraço sim depois, mano. A hora que tu quiser. Se eu não emocionar aqui no Rainbow. Operação ainda de pé.
Puta, nem achei um objetivo, que nice. Mano, não faço ideia de onde é o negócio, velho. Caiu no mute. Tá, eu não sei onde tava meu drone, então não adianta nada. Será que tem uma mira ali? Nossa, não tá jogando nada, velho. É impossível jogar isso aqui. O que que isso é, pitinho, Patife? Não sei, mano. Ah, fuck, achei o refém, mas morri. Nofax, é com você. Tem um cara do lado do refém e o outro eu não faço ideia. Ih, 10 segundos, Nofax, você tem que rushar, mané. Valeu. Não, tá foda, tá tudo dando errado. Não, agora eu não tô chegando nada, velho. Full concentração dessa partida, velho. Se eu não virar essa porra aqui, eu desinstalo. Promessa, clã. Já prepara aí, já, mano. Já abre aí o... Eu tô na conta secundária mesmo. Ai, ai. Pô, põe drogas, queridos. Põe drogas, põe drogas. Tô sem bike, que raiva. Qual o melhor das DLC nova? Cara, da nova mesmo, eu gosto muito da Zofia. Eu acho a arma dela bacana de jogar. Mas a real é que não, nenhum deles é muito top, não. Pra manter o refém em segurança, fortifique a sala. Será que vai ser beta PlayStation 4? Cara, como não foi nada anunciado, é exclusivo do Xbox, mano. Xbox PC. Não saiu a DLC ainda? Do que? Do Battlegrounds? Não, desse aqui, pro Play 4. Não, eles me perguntaram do Battlegrounds. A DLC saiu tudo junto. Tava o TTS antes pro PC, mas deve ser seu, normal. Nossa, mano, é impossível. Preparando o jammer. Plantando o interceptador. Vou colocar o escudo perto dele aqui pra dar o cover. Pegar a cover aqui da porta da. E aqui você fica pra enganar. SDA preparado e aposto. Refém não localizado. Nossa. Eles vão rushar a certeza, mano. 3-0. Estão por cima, eu acho. SDA preparado.
que esse negocinho amarelo que apareceu na tela? Na câmera? Não, no... Ah, essa é a minha conexão. Ah, tá. Boa, garai. Nossa, que sorte. Que? Que? Dois caras caiu do outro time? Sério? Mano, existe esperança no Faxo. 5x3, viado. Ah, mas tá 3x3, mano. Contando que eu sou menos 1. Não, no Faxo. 4 menos 1, 3 vezes 3. Não, você tá maluco. Eu tô cego, mano. Pô, aí jogar cego é embaçado mesmo, no Faxo. Aí, cego, tá, aí tá de troll. Caralho. Eu ia morrer, mano, pra aquela do Caio ali apontando. Só que eu acho que foi ela que caiu. Eu matei ela e ela caiu e eu matei ela. Aí logo depois o maluco dele, o outro amigo dele caiu. Caralho. Torcer pros caras, pra internet dos caras lá da Lan House não voltar, mano. A gente sai da segunda partida com pelo menos uma vitória, porra. Ué, o refém já tá por aqui. Ah, tá. Ah, porra, abracei o Milt. Sério que eu fiz isso? Pô, que cabaço, velho. Eita, pior que não marcou. Ah, que merda. Encontrar refém e levar ao ponto de extração. Refém, velho. Peguei o Thatcher, velho. Thatcher é bom ainda. Não, eu sei. Eu achei que você pegou um. Cara, o maluco deve estar muito puto com o timing dele pra pular aquele negócio ali. Beleza. Um voltou, acho. Olha aqui o que é final, não faz. Foi você que morreu ou você que matou? Eu que matei, mano. Deu uma bocada, uma nucaça do maluco. Ó, um deles voltou, mano. Voltou os dois, não. Doczão da massa. Voltou, cara, agora. Laboratório, pelo amor de Deus, laboratório. Boa, boa, boa. Tá no laboratório, nice. Vai dar o banco lá. O Disconnect salvou o RZ desinstalado. É, eu falei, tá bom, vai. Não, porra, vai, faltava um só, a gente tava em 4 vivo ali, a gente ia matar esse maluco. Batir, depois jogar SOS. Se o servidor tiver 1, eu e o Nofax vamos jogar SOS. Porque aí a hora que... Não, amigo, o bagulho fica louco. Tá, não gosto de abrir essa divisão, mas eu gosto de fortificar aqui pro cara não ter um corredor. Peguem algumas placas. Câmera ativada. Dez segundos restantes. Caiu de novo o cara lá, ó. Caiu? Aí os caras tão como? Na Disney, parça. Comunicado, os inimigos têm a localização do refém.
Beleza, tá tudo fechado. Tá nice, brother. Vou até fortificar ali também, pros caras não terem ter menos um ponto pra circular. Ah, não, tá, já abriu a ligação já. Beleza. Só segurar, filho. Jogar full safe aqui. Pera, tô com cover pra lá, tô com cover pra cá, beleza. Dá pra marcar esse pixel aqui, ó. Tá, esse é o movimento que eu posso fazer, pegar aquele pixel. Aquele Lucky tem que ficar vivo ali. Ah, voltou o time inteiro dos caras. Bora, Faxo! Mano, caralho. Tô recarregando. Deu muito bom, porra. Peguei o Faxo, jogou o fino do fino, garoto. Nunca critiquei, velho. Enxerguei, você vê, você tá lá em cima lá fora. Vai ser ou não? Nice, só esperar, 50 segundos ele tem que o tempo é nosso. Vamos patar essa porra, levar pelo menos pro overtime. No Faxinho jogando fino, garoto. Foi pra você, mané, só acostumar, joguei porra. Esse aqui, o que eu não joguei o tempo todo, velho. Oh, mandou bem pra caralho. Mano, tão escuro. Eu não peguei colete de novo, né, mano? Caralho, que vacilo. Que vacilação. Nossa, tá aí. GG, Clá. O tempo encerra em 10 segundos. Vai guardar, vai guardar. 5 segundos restantes. Nice. Boa, no fato, jogou o fino do fino, garoto. Agora o time voltou pro overtime, moleque. Isso que é MD10, porra. Vambora. Os caras tudo mirados pra time de Doc, real, mano. Full distraído. Todo mundo sem vida e eu lá. A Patife sempre foi assim, velho. Sempre foi. O Doc foi assim, mais egoísta do doc, Brasil. Mas não é pra curar os outros, não. É pra quando cair levantar sozinho. No fato, você para de me defamar. Alguém sabe dizer se os servidores de SOS voltaram? Eu não sei, mas vou conferir. Ô, Litra, mandou algo ligar no noturno, Patife. Porra, aí funciona, hein? Vai ficar maneiro. Mano, o monitor do Nofax tá muito bugado já. Mas calma, Nofax, vai dar bom. Na hora que a gente for pra SOS, vai ficar maneiro. Ô, Nofax, mas é um monitor gamer? Ou não? Não, não é. É um monitor normal. Malzão. Você precisa de um monitor gamer, Nofax. Tem coragem de comprar um, Patife. Ah, Nofax, tem uns baratinhos aí. Da marca que eu não posso falar porque não paga nós. Paradeiro de refém desconhecido. Operação ainda de pé. É aqui, né? Eles vão colocar, obviamente, aqui. Ah, onde? É o mesmo lugar que a gente, laboratório de drogas. E onde que é isso? Então, dá pra ir reto por essa porta aqui. O foda se tiver cara marotando andar de cima, velho. Vou deixar esse maluco entrar aí, eu vou atrás dele, mano. Nossa, na real, eu olho pra dentro, não vejo nada, velho. É um bagulho preto.
vista. Repor munição. Da onde, caralho? Já cai daqui, senão tomar tiro, não é meu. Trouxa, sabia que eu ia tentar dar bala. Trouxa! Agora fudeu, agora fudeu. Na direita ali, na direita ali, na direita ali. Onde eu pinguei no fax? Alguém me levanta! Eu não me levantei sozinho, Clã, porque eu não queria levantar com um de vida. Nice, time, porra! Jogamos fino do fino, caralho! Caraca! Boa, mano. Viramos lindo essa aqui, meu Deus do céu! Vambora, clã, porra! Rainbow Six é ritmo, galera. Se você pega o ritmo do jogo, mano, o bagulho fica louco. Fortifique a sala. Você precisa manter o refém. Ah, mano, os caras pegaram esse ponto de novo! Eu votei nessa merda também? Caralho, eu tô muito traído, velho. Como eu sou um fudido, mano. Não, eu votei no que a galera votou, mano. É, então, eu também devo ter votado nessa merda. Como eu sou burro. Obrigado. Seu. Tomou? Eu tomei. Quanto de vida? Não, tomei dano, não. Tá só surdinho, o surdinho tá de boa. Caralho, era só pegar drogas, mano. Os caras são malucos, tio. De novo pegaram esse ponto merda. Mano, não enxergo nada. Ai, aberto pra trem, que agonia do caralho. Os inimigos estão vendo o refém. Fica atrás do refém, tio, essa é a real. Meteu um escudo aqui, ó. Entre eu e o refém, beleza. Agacha aqui, espero, filho. Agora, ó, vou nem mexer, vou ficar aqui assim, ó. Larguei o mouse e foda-se. Filho, pra me tirar daqui, só se uma Ashe mandar um tirão. Mas se ela mandar o tirão, ela mata o refém. Então, meu parceiro, vou ficar aqui de boaça. Foda-se. Torcer pra essas 31 balas aí virar pelo menos 2 kills, né? Ô, longo no faxo! Jogando finíssimo! Olha o no faxo! Caralho! Nunca critiquei, menino Nofax. Ó, os caras teriam até de salvar, porra. Tem que salvar o nosso entry frag. Caralho! Jogou muito, filho. Jogou muito. Beleza, beleza. Tá nice. Eu não vou nem dar cara aqui, não. Relaxa, eu vou ficar aqui com o escudinho. Ninguém vai derrubar meu escudo. Que a gente vai ganhar no tempo, filho. Tentar me matar no explosivo aqui, vai levar o refém junto. Marquei. É, ele não tá vindo por essa porta aqui, ó. É minha obrigação é não deixar esses fudidos entrar, velho.
É mentira que eu morri. E eu não... O quê? O quê? Ele tankou o headshot. Resta um agente inimigo vivo. Deitou o refém junto, era o plano. Só mais 15 segundos. Faltam 10 segundos. 5 segundos restantes. Boa, garoto! Vambora! Nofaxo, ganhamos, Nofaxo! Ganhamos a segunda da MD10, meu parceiro! Ô, segura aí, mano. Caralho, caralho, vou segurar. Isso aí, eu preciso configurar esse monitor, mano. Não aguento mais jogar certo. Nossa, eu não acredito que a segunda da MD10 a gente...